Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Mutri, estou com mais um vídeo de comentado. E dessa vez galera, estou aqui no Super Meat Boy. É um jogo indie que eu estou trazendo aí pro canal. Um jogo que eu comprei há um bom tempo atrás e estou resolvendo trazer ele agora pro canal, porque eu comprei um controle de Xbox, então fica mais fácil de jogar esse jogo aqui. Porque pelo teclado eu não sou bom nesse jogo, aí eu desisti de jogar ele, só joguei umas 3 fases e agora eu tô resolvendo trazer ele pra vocês. Então vamos falar um pouco sobre o jogo. O jogo é, eu sou esse cubo aqui, né, um cubo vermelho, que eu não sei se ele solta sangue ou se ele solta tinta vermelha, né. E que ele tá fazendo? Ele tá atrás da namorada dele. Que sempre quando eu chego na namorada dele, o vilão do jogo vai lá e rapta, né, a namorada dele de novo. E eu tenho que ficar sempre em busca da namorada, com as fases novas e mais difícil. Então, olha lá, morri. E que sempre quando você morre, como aconteceu agora, eu volto ali pro começo da fase e tenho que ficar tentando novamente. E sempre quando eu passo da fase, mostra o replay, o que que eu fiz na fase. Tipo agora, ó. Cheguei, aí vai mostrar o replay, mas eu não quero, e eu aperto A aqui do botão do Xbox, ou do Xbox, do controle de Xbox. E eu vou falar também um pouco do controle de Xbox, que chegou pra mim na segunda-feira. É um controle muito bom, eu recomendo aí pra quem não tem controle. Ai caralho, aí eu morri. É, recomendo esse controle, que é ótimo pra jogar no computador. É um controle que todo mundo recomenda, que você coloca ele na entrada USB e reconhece já em praticamente todos os jogos, como esse aqui. Eu coloquei o controle ali no USB, entrei no jogo e pronto, tô jogando com o controle. Não precisa de programa, não precisa de nada. Então é um controle que eu recomendo bastante. E o controle é com fio. Eu resolvi comprar o com fio, porque o com sem fio precisa de um receptor, que é mais caro. Então eu não comprei, que também precisa de pilha, tem que ficar com pilha. Pra mim o cabo do controle não faz diferença, pra mim tá ótimo aqui, não tá atrapalhando em nada. Então eu resolvi comprar mesmo o com fio, que é mais barato e dá pra jogar de boa. Ah, calma, morri bem ali no final. Então, sobre os mapas aqui, ó, que eu tô indo bem rapidão, porque eu já passei de todos. Aí eu resolvi trazer... Oh não, morri no mesmo lugar de novo. Caraca. E resolvi trazer pra vocês, que é um jogo muito bom mesmo. É um jogo indie que vale a pena comprar. Já estou aqui... Não lembro que número dessa fase aqui. Então tá ficando cada vez mais difícil. A última fase eu acho que é a 21. Que é o chefão lá, que o chefão vem com uma serra elétrica atrás de mim. E eu vou tentar chegar nele aí e passar nesse vídeo aqui pra completar aí pra vocês. Então vamos lá aqui, vamos pular. Nossa, nossa, ai, caraca, caraca. Esse jogo é um jogo que tem que ter muita paciência, galera. Se você não tiver paciência... Eu tenho um amigo que é muito estressado, que é o Mafia Game aí. Se ele ver esse vídeo aí vai rir, porque ele adora jogos indie. Ó, eu tô morrendo demais, velho, nossa. Aí ele não tem paciência de jogar e fica muito estressado, muito rápido. Mas eu não, sou de boa, vou jogando, eu não fico estressado rápido, pra mim é divertido. Aí, vamos pular aqui. Então... Pra quem é estressado, não joga esse jogo, velho, porque ele é muito estressante. Ó, tem aqueles negócios... Ah, passou. Não deu pra explicar. Vamos passar aqui rápido. Tô chegando já no chefão. Deixa eu ver... Ah, eu não cheguei. Essa fase é bem chata. Ah, calma, até que passei rápido, nossa.
uma destrói ali. Pula de novo aqui. Pula de novo aqui. Ai. Nossa, hein, velho. É porque eu tô... Ai, não, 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 morre não. Cara, não acredito que eu morri, velho. Sério mesmo. Essa parte aqui é a mais chata de passar. Esse do meio aqui, ó. Ah, passei. Até que foi rápido. Vai, vai, quebra, quebra, quebra. Pulei. Boa. Ai, eita, pô. Ai, ai. Nossa, nossa, vai, quebra, quebra. Vamos esperar. Aí, vai, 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 quebra, quebra, quebra. Opa, boa. Opa, já cheguei no chefão, ó. Fase 21. O do chefão é mais difícil. Vamos ver a cena. Olha lá, vocês viram, o chefão tá correndo atrás de mim, ó, com a serra elétrica ali. Então tem que ir muito rápido aqui pra ele não me pegar. Então vamos lá, é um mapa que eu já sei todas as partes, ó, pula ali, volto, pulo de novo. Pulo aqui, volto e passo aqui de novo. Nossa, ai, aqui, aqui. Nossa, passei de primeira, velho, não morri nem uma vez, não acredito. Sério mesmo, fui muito foda. Aí eu... A serra elétrica bate na parede ali e acaba com a máquina dele. Vamos curtir a cena. Então é isso, galera, eu completei a primeira fase, né, primeiro mundo aí, não sei. E então é isso, galera, só queria mostrar o primeiro mundo mesmo. Se vocês curtirem e querem que eu mostre o segundo mundo, é só escrever aí nos comentários que eu trago a gameplay pra vocês. Se vocês curtiram mesmo, deixa aquele like, o favorito, para ajudar na divulgação. E se é a primeira vez no meu canal, se inscreva aí para ajudar um outro. E galera, foi mal aí se eu falei meio baixo, porque eu tô gravando na madrugada aqui. Então é isso, vou ficar por aqui, valeu a todos e fui!